Olá! Ao fazer uso da tribuna, o deputado Ariston defendeu a exportação de boi vivo, também chamado de boi em pé, para movimentar a economia maranhense. O Maranhão surgiu como opção para a exportação do boi vivo depois da tragédia ocorrida em outubro de 2015, quando um navio que transportava carga de 5 mil bois vivos afundou em Vila do Conde, no Pará. E o deputado Florêncio Neto revelou a necessidade de garantir ao Maranhão o status de zona livre da febre aftosa sem vacinação, destacando novos investimentos anunciados pelo governador Carlos Brandão em solenidade realizada nesta semana. O Maranhão já cumpriu 3 dos 4 itens necessários para a suspensão da vacina, aguardando apenas a avaliação feita pelo Ministério da Agricultura por meio de auditoria. Outras notícias em nosso site, al.ma.leg.br, na Rádio Assembleia 96.9 FM e também pelas nossas redes sociais. Eu fico por aqui. Tchau.